pessoal, muito boa tarde a todos. 12 horas 41 minutos. Estamos na BR-381, KM-154. BR-116 já ficou no retrovisor. Estamos na BR-381. Periquito 59, Ipatinga 102 km, Belo Horizonte 314 km. Hoje é dia 31 de agosto de 2024, 31 graus a temperatura. Estamos no estadão de Minas Gerais, mais precisamente na cidade de Governador Valadares. Tarde de sábado, pessoal. Tarde de sábado quente aqui em Governador Valadares. Vamos acelerando. E tem chão pra gente cortar hoje. Sebastião do Baixio, acesso a 500 metros, chegando em Periquito, pessoal. Estamos chegando aqui em Periquito, viu? São Sebastião do Baixio, entrada aqui, ó, para a direita. Perímetro urbano de Periquito. Estamos em Periquito. Posto Periquito. Passando aqui por Periquito, BR-381. Periquito, retorno para a direita, Ipatinga. Oxi! Uma lombada em cima da outra? Essa não tá esperando, não. Periquito Centro, entrada aqui, ó, para as direita. Ele não tá bloqueado, não, porque Volvo não para. Pessoal, Periquito já ficou, hein? Vamos em busca aí do Ipatinga. Chegando em NAC, pessoal, perímetro urbano de NAC. Horas e 35 minutos, 31 graus aqui na cidade de NAC. KM 214, BR-381, sentido Belo Horizonte.
aqui. Atenção, em retorno, lombada na via. Acesso a 300 metros. Sobre o Rio Santo Antônio, extensão 140 metros. Olha, tá dando pra ver o fundo do rio, gente. Olha o bancão de areia. Tá secando tudo, gente. Que tristeza, né? É isso mesmo, jovem. É isso que você tá olhando aí, ó. Não tem como pescar, ó. Vem pra pescar, mas tá ali olhando. Vai pescar o que naquela areia ali? Infelizmente, jovem, tá difícil, viu? Né? 14 horas 11 minutinhos, pessoal. 14:11. Estamos aproximando aí de Ipatinga. Aqui eu acho que é Santana do Paraíso ou São Sebastião do Paraíso. BR-381, KM-250. Ipatinga tá depois dessa cidade aqui. Atenção, é colada. Radar fixo, limite 50. Ela é colada com Ipatinga. Bairro Caravelas e retorno para direita. Dengue aí, ó. É um barulho danado. Esses mosquitão da dengue. Santana do Paraíso mesmo, pessoal. Limite município Santana do Paraíso pra cá e Ipatinga do lado de lá. Aqui começa Ipatinga. Vale do Aço. Estamos no Vale do Aço mais uma vez, pessoal. Passei aqui, eu passei com o Mercedão. Agora eu tô passando com o Tubarão Branco.
15, Sorocaba. Interiorzão lá. Estamos passando pelo Vale do Aço, Ipatinga. Cabeceira de ponte, meu povo, tem esse negócio mesmo, viu? Isso aí faz parte. Santana do Paraíso, Mesquita e Patingão, acho que é Patingão mesmo, entra ali, ó. Caratinga e Apu e Rio de Janeiro, entra aqui, ó. Temperatura aqui na cidade de Ipatinga está na casa dos 31 graus, meu povo. E aí tem um tombinho ali na minha frente, ó. Fabriciano 12, João Molevade 106.
buzinando pro cara do caminhãozinho. Tá vendo que tá em trânsito porque tá aqui empurrando o cara do caminhãozinho. O cara não saiu da frente. Eu tava vendo desde lá de trás que ele tava metendo o farolzinho, comendo ele no farol, mas se ele sair da frente ele não saiu. Não tinha trânsito, não tinha pra onde ir. Ai, ai, é complicado. Complicado. Fabriciano, meu povo. Passamos aí Santana do Paraíso e Ipatinga, agora estamos passando Coronel Fabriciano. Um abraço aí aos seguidores aí de Ipatinga, Santana do Paraíso e Coronel Fabriciano. Um abraço a todos os seguidores aqui do Vale do Aço, Minas Gerais. A fumaceira, a queimada. Sabe, isso sim. Ficar empurrando os outros, buzinando. Aonde tem trânsito. Como é que o cara vai sair da frente? Atenção, lombada na via. Se não tiver
tivesse trânsito, eu até concordava, né? Mas então, não tem trânsito. Será que ele tá dormindo? Será que ele tá besteado? Trabalhar com nove eixos, nem sonho, gente, nem sonho. Deus me livre. Quer não? Tô fora. O cara do correio deve estar numa brabeza com o cara do caminhãozinho que só, né? O cara do caminhãozinho não deixa ele ultrapassar de jeito nenhum. Do correio. Ai, ai. Aí o caminhãozinho vai fazer ele ir atrás dele até onde ele for. São Joaquim da Bocaina, saída para a direita, Belzonte, siga em frente. Entrada e saída de caminhões. Sobe com nove eixos aqui, pessoal. Sobe e desce. Timóteo, saída para a direita. Belzonte, chega em frente.